Salve! Salve, rapaziada, pra quem não me conhece, eu sou o Saulo e, manos, hoje estamos aqui novamente no nosso queridíssimo CSGO.net para abrirmos muitas e muitas e muitas caixas de skins de CSGO. Se você é novo aqui no canal, não se esqueça, já deixa aquele like, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo. Então, manos, estamos aqui no CSGO.net com 900 dólares, vamos ver o que a gente consegue fazer. Eu quero pelo menos umas skinzinhas legais. Lembrando, se você quiser entrar no CSGO.net, o link tá na descrição, clica nesse botãozinho verde aqui na esquerda e utilize o cupom promocional SAULLO, S-A-U-L-L-O, para ganhar 40% de bônus no seu depósito. Ou seja, depositou 10, recebe 14, depositou 100, recebe 140, depositou 1000, recebe 1400. Além disso, usando o cupom SAULLO, você participa dos sorteios mensais. E o sorteio mensal do mês de outubro são 5 skins Doppler, 5 facas Doppler, no valor de R$8.700. Vão ser 5 vencedores. E para você participar, é só usar o cupom SAULLO no CSGO.net e preencher o formulário que tá na descrição. Quanto mais vezes você usar o cupom SAULLO, maior é a sua chance de ganhar. Então vamos lá, rapaziada, 900 dólares, o que que a gente faz? Deixa eu diminuir o volume aqui, eu tô ligado que tá alto. O que que a gente vai fazer hoje, irmãos? Eu não sei se eu meto louco e abro tudo em caixa de faca, de luva, ou essa Hyper Knife. Dá pra gente abrir 10 vezes essa Hyper Knife. Bora, clã, 10 caixas de faca? Vamos ver quantas facas vem nessas 10. Essa caixa aqui eu não sou fã dela, já falei várias vezes. Ai, mas esse pack vai dar bom, velho. Deu ruim a primeira. Ai, Deus. Segunda. Opa! Eu não sei o que é melhor, se é a Flip ou se é a Gucci. Tá, parou na Flip. 156, God. Era melhor a Gucci. A Gucci era um pouco melhor, mas tá suave. Show, duas caixas, uma faca. Tá tranquilo. Opa, olha aí, o Fonzica deu aquele raid aí na live. Tamo junto, Fonzica, rapaziada. O Fonzica chegando aí. Estamos abrindo caixas aqui no CSGO.net. Essa Alpes Imob aqui foi bom, mano. A gente pagou 80 na caixa. E recebemos 104. Maravilha, vamos que vamos. Naquela pegada, mano. Bora, vem mais uma faquinha, E abalo. M4 é abalo. M4 é abalo. Mais uma. Ai, SM4. São alguns itens que não pode vir. Esse. O resto pode vir qualquer coisa, velho. Ó, não pode vir a Golden Coin, a Hyper Beast, a Dragon Fire e a Mac Industries. O resto pode vir que vale a pena, velho. Porra, são 4, 5 itens que não pode vir. Essa caralhada de item que pode. Opa. Para na flip, Tá bom, a casinha é ok. A gente pagou 80, ela vale 60 pelo menos. 56, presente, bora. Ai, meu Deus. Daqui a pouco a gente vai ver quantas caixas a gente abriu. Opa! Puta merda! Mano, essa baioneta, essa M9 baioneta ia ser absurdo, velho. A M9 baioneta ia ser um absurdo. Opa, Alpione tá aí, já é God. Alpione tá aí, já é God, é 100 e algumas coisas, velho. 126, show. Bora, mais uma. Vamos. Ai, meu Deus. Gutizinha. Ok, ok. Tá tranquilo. 220 doll. God. E a última que dá pra abrir, né, velho? A última que dá pra abrir aí. Uma Golden Coin aí é de lasca. Pera aí, a gente ainda tem 30 dólares. Vamos tentar fazer 30 virar 85. 26%. A gente, se der bom, a gente vende e abre mais uma daquela. É, não deu bom, não. Show, clã. A gente abriu no total 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 caixas de faca. Rendeu pra gente 809 dólares. Não tá ruim, velho. A gente começou com 900 e pouco, a gente perdeu 100 e poucos dólares. Mas, mano, vamos fazer doideira. Pera aí, deixa eu só tentar fazer uma outra doideira aqui antes, velho. Será que temos um sonho? 12%. Não. Abrimos 10 caixas de faca. Na verdade, abrimos 11. E vamos colocar tudo que veio no contrato, irmão. Vamos
Vamos colocar uma faca, um item badarás, dois itens bons e um item bom. Aí a gente começa aqui com um item badarás, um item bom, um item badarás. $800 no contrato, mais ou menos R$5.000. Fé em Deus, o que vier eu vou ficar, velho. O que vier eu vou ficar. Meu Deus! Hoje foi abalo. Sabe por que foi abalo? Mesmo com $800, a gente estaria no profit. Por quê? A gente começou com 950, mais ou menos, né? 700 mais 40% dá 980. Então, a gente tirando 800, a gente ainda estaria no profit de $100. Porque para você ter $980 de saldo, você precisa depositar 700 usando o cupom Saulo, entendeu? Ai, mas acabou que a gente foi ganancioso, velho. Mano, eu não vou sair daqui com uma faca de $200, eu vou arriscar, velho, pelo menos 700, velho. Opa, e tem uns itens legais, hein, tem uns itens bem legais. Se der bom, a gente para, se der ruim, a gente para também. Fé. F. Vamos ver aonde que parou, velho. Nossa, 800 mil, velho. É, não é todo dia que dá bom, clã. É, eu gosto, eu sempre mantenho isso com vocês. Vídeo da ruim, dá bom, eu posto também. Porque se eu ficar postando só vídeo que dá bom, vai parecer que o site é como, né? Distribui skin, não. Use o site com cautela. Tem a chance de você perder também. Então apenas deposite o que você pode perder. Então é isso, meus lindos. Sempre que você entrar no csgo.net, utilize o cupom Saulo para ganhar uns 40% de bônus. Se bem que a gente arriscou demais, dava pra gente ter saído no profit, um profit safe. Mas acabamos arriscando, gerar conteúdo e tal, mas... Mas é isso, meus lindos. Eu vendo nessa. Um beijão do Saulo pra todos vocês. E fui! Tamo junto, man!